Oi gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Rodney e hoje a gente vai reagir à vingança da Donnie Rap com a Annie, que é do Honkai Star Rail. Eu tava jogando o Honkai Star Rail por acaso. Joguei ele por um tempo, agora até deu uma parada, mas eu tava jogando bastante. Tava gostando, igual jogo de turno, né, de RPG. Me interessa bastante. Passo de novo por aqui, não se inscreve no canal, se inscreva aí, deixa o seu like, me ajuda bastante. Segue lá no Twitch também, que eu faço live quase todo dia, tem na descrição do vídeo o link, tá bom? É isso, vamos assistir o vídeo. Entre voz, Donnie Rap e Annie. Mixmaster, HMZ. São Caruso, Kirami, Yossi, RMDS, Saber, Chichan, Ungabi e Zuki. Zouki. Beach, sai. E o passado persegue. Um, dois, vai tentar correr. Meus olhos não esquecem. Já começou com a edição absurda, ridícula aqui, né? Então já tá. Um, dois, vai tentar correr. Meus olhos não esquecem. Vozinha de cara de fundo. Tem a voz de fundo ali, eu não sei se é a voz dele mais agudinha ou se é a voz da Annie. Mais cordinha. Opa. As cordinhas. Vingança sempre é opção. Não é uma boa opção. Fidelidade vinda de um vingança sempre é opção, então não esquece. Confiança só para aqueles que merecem. Acharam que eu era refém. Confiança só para aqueles que merecem. Confiança só para aqueles que merecem. Acharam que eu era refém. Não, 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 não. Porque aquilo que não me mata. Só me fortalece. Cego demais. E o ódio entrou esse cordinha asiática, né? Um instrumento asiático. Qual deles? Não sei. Muito bonito, muito bonito. Não matar meu corpo, mas corrói a minha alma. Trovo indiferente, meu sangue é vermelho. Cicatrizes não estão no campo de visão. Eu fui um sou quebrado como a minha espada. Construída após perder o meu coração. Cicatrizes no corpo marcam a solidão. Não tem perdão.
Muito boa música, eu realmente tô um pouco por fora de Honkai Star Rail, como eu falei, eu comecei ele, joguei até uma certa parte ali, avançada do jogo, avançada não, até uma parte do jogo, e eu dei uma parada, né, na história, então eu não conheço todos os personagens aqui, toda a história, mas pareceu uma história muito boa, a música é muito boa, né, a letra da música ali, a interpretação do N-Rap e da N foram muito boas, gostei muito do beat todo da música, né, gostei muito da inserção da N nas partes principais da música, como eu falei, tinha uma vozinha cantando em algumas partes de fundo, eu não sei se era o N-Rap, uma voz mais aguda, ou se era a Anne cantando ali por trás, mas tem esse refrão que ela vem e canta e entra muito bem, né? Tem uma parte que teve a música só no beat, vem normal, o beat tocando ali, e entra aqueles instrumentos de entra, a música cresce, ela fica com uma atmosfera muito maior, entra aquele instrumentinho de corda ali, que é um instrumento asiáticozinho, né? E junto com a Anne cantando, fica muito bonito. Sem contar, como eu falei, desde o começo, desde o primeiro segundo ali, a edição do clipe, que tá, tipo assim, a um nível muito absurdo, tudo muito bonito. Muito do nada, assim, lançar a galera lançar a música de Star Rail, o Henrique também lançou, né? E eu também vou reagir essa do Henrique, mas eu não sei se foi alguma ação junto aí da galera, ou como é que aconteceu, todo mundo dá o RT, né? Então eles conversaram ali internamente entre eles, claramente. Cada um deve lançar talvez uma música aí de Honkai Star Rail. E é isso, tá bom? Caso de novo pra quem não seja no canal, se inscreva aí, deixe seu like, me ajuda bastante. Segue lá no Instagram, mesmo daqui, Rogin House, toda segunda-feira lá nos stories. Eu faço votação, peço recomendação de música pra vocês. Aí na semana seguinte aqui do canal, tá bom? Caso queira virar membro aqui do canal, tem três opções. É a partir de R$5, que é a primeira opção. Já me ajuda bastante. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, que eu libero todo dia de manhã pra quem é membro. Também tem outras opções também. Tem a opção que você pode escolher pra eu reagir com uma música aqui no canal, tá bom? Todo mês aí, quando virar o mês, você pode escolher uma música pra eu reagir. Ou caso queira pedir uma música praticamente aqui, tem um botãozinho no canto que é um coraçãozinho com cifrão que eu super gostei. A partir de R$10, você pode poder pro Rede uma música aqui no canal. Demora pelo menos uma semana pra música sair, tá bom? Como eu falei, também faço live quase todo dia, tem na descrição do vídeo o link. Voltei agora a fazer minhas lives, já tava umas duas semanas aí meio parado, por causa da mudança, mas voltei. Então, caso queira me seguir lá, vai me ajudar bastante, porque eu ano passado dos 1.000 seguidores lá. Então, me segue, tá bom? É isso, gente. Obrigado, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu.